Em conversa com o delegado Rodrigo Pinheiro, o comerciante de 50 anos, que reside e trabalha em Santana dos Garrotes, disse que reagiu porque pensou que iria morrer. O homem foi vítima de uma tentativa de assalto no começo da manhã desta quinta-feira, 23 de março, quando seguia de moto para o sítio Queimadas, município santanense. Dois homens, também em uma motocicleta, um deles armado e ambos encapuzados, interceptaram o comerciante na estrada e o obrigaram a deitar no chão, de acordo com o delegado. Temendo pela própria vida, o homem reagiu, levantou-se e partiu para cima dos criminosos. O bandido, que estava armado, surpreendido com a reação repentina da vítima, não teve tempo de atirar. Com 1,90 m de altura e o peso de uma grande indignação, o comerciante botou a dupla para correr. Uma atitude arriscada, o que não é ideal, já que na maior parte dos casos de reação a assalto, a vítima leva a pior. Mas pelo menos desta vez, os criminosos é que se deram mal. Espantados pela vítima, os assaltantes pegaram a moto e foram embora. Depois da tentativa de assalto sofrida, o comerciante sacudiu a poeira, montou em sua moto e foi até a delegacia de Piancó, onde registrou um boletim de ocorrência. De acordo ainda com o delegado, o inquérito será aberto para apurar o caso.